2019, que ano incrível, um ano que se tornou necessário discutir com estranhos na internet se a Terra é redonda ou plana, e também se é legal ou não vender órgãos na internet. Tudo bem que isso é uma coisa de 2020, mas segundo o André aqui do meu lado, 2020 só começa depois que esses vídeos saírem. Para videogames, porém, foi um ano muito bom, um ano de muitas coisas boas e um ano que, apesar de eu ter jogado poucas coisas, joguei coisas muito boas. Esse é meu top 5 do ano, e se você me conhece, talvez a lista seja um pouco previsível, mas eu sou um homem de gosto simples, eu vejo umas coisas, eu gosto delas e eu ponho na minha lista. Então, o meu quinto melhor jogo do ano, o primeiro jogo dessa lista, é um jogo de um gênero que eu gosto muito. Eu sou um grande fã de jogos de ação, mais especificamente o que eles chamam de Character Action. Aqueles jogos tipo Devil May Cry, tipo Bayonetta, em que você controla um personagem muito da hora e sai dando combos malucos em inimigos. E como fã de Bayonetta, também sou fã da Platinum Games, e o meu primeiro jogo é justamente dessa empresa. Astral Chain é o meu quinto melhor jogo do ano, por motivos muito simples. Talvez não tão simples assim. Eu sou fã da Platinum, e mesmo eu que sou fã da Platinum, acho que eles meio que estavam perdendo um pouquinho da mão nos últimos anos, lançando uns jogos meio iguais, meio derivativos, meio sem muita inovação. E eu acho que Astral Chain resolve muito bem esse problema. O Astral Chain, ele é um jogo de ação, meio nos moldes de Bayonetta e do Metal Gear Rising e outros jogos que eles já lançaram, mas diferente desses jogos, eles não se baseiam apenas naquela única mecânica meio manjada de esquiva, né? Que você tinha a esquiva do Bayonetta ou, por exemplo, o parry do Metal Gear Rising. Nesse jogo, efetivamente, você joga com dois personagens ao mesmo tempo, e quando você entende que você não basta só esquivar dos ataques e atacar no timing certo, e sim manipular o seu personagem e o seu stand, o seu guardinha, o seu Legion, que é o nome da coisa desse jogo, quando você entende isso, o jogo fica muito legal e ele meio que se abre, a sua cabeça explode para as possibilidades que você tem. Porque você pode simplesmente deixar ele atacando, você pode circular o inimigo pra prender, você pode fazer uma linha pro inimigo tropeçar, você pode jogar o seu amiguinho longe e aí você se puxa pra perto dele pra continuar um combo. Tem muita possibilidade, o jogo tem uma gama muito, muito maneira de combos possíveis, estratégias possíveis, e além de ter essas mecânicas muito maneiras, ele fala comigo num nível espiritual, tanto pela estética de anime, que é uma coisa que eu já gosto, mas que não é tão inovadora, mas com outra estética que ele pega emprestado, que é a estética do Tokusatsu, que tem coreografias de transformação e armaduras, essa coisa toda espalhafatosa que as minhas séries de homens vestido colãs coloridos tanto tem, que eu tanto amo. Então é um jogo que me marcou também muito por isso e que caiu muito no meu gosto. O meu quarto jogo do ano é um jogo que eu achei que estaria mais alto no ranking, e eu acho que foi só, tipo, hoje ou ontem que ele caiu um pouco. E no caso é Resident Evil 2 Remake. Eu achei que ele estaria ou em primeiro ou em segundo lugar, provavelmente. Mas eu fui pensando, e ele é bom, mas depois vocês vão entender. Fato é que Resident Evil 2 Remake é um jogo que elevou o nível do que um remake de um jogo clássico pode e deve ser, porque ele não só se limita em pegar o que o original tinha de bom e recriar e trazer de volta e dar, né, dar um tapa assim, pá, mas ele reconstrói o jogo quase do zero e consegue ao mesmo tempo ser uma experiência familiar e inovadora. O jeito que eles pegaram o Mr. X pra fazer ficou incrível, ele dá medo, ele virou meme. Então eles conseguiram transformar um jogo que, pelo menos pra mim, no original, ele era mais um terror galhofa, estilo filme B que o original tinha, que, né, que sempre foi a estética de Resident Evil tradicionalmente, e fazer uma coisa realmente assustadora, opressora e que te dá calafrio. Então, meu Deus, parabéns, Capcom. It's coming back. O terceiro lugar, e acho que o jogo que mais derrubou, que mais mexeu com a lista, é Disco Elysium. É um jogo que eu só joguei recentemente, né? Eu não peguei ele no lançamento e só fui jogar agora no fim de 2019, quando eu realmente fui olhar o backlog e ver o que eu perdi esse ano, o que eu acho que eu preciso jogar para ter as discussões de melhores do ano. E eu fui muito surpreso, porque é muito difícil pra mim jogar RPG de computador, RPG clássico de computador, tipo Baldur's Gate, Neverwinter Nights, o próprio Planescape Torment, que todo mundo ama. Eu nunca joguei e nunca me interessou muito. Eu não sei, nunca me pareceu atrativo o suficiente, mesmo sendo grandes clássicos, todo mundo elogia. Mas isso é uma coisa que até os devs sabem. Disco Elysium é um jogo que sabe trabalhar texto. Ele é um texto que é bem escrito, ele é gostoso de ler, ele te pega desprevenido, ele é interessante. Ele é um jogo sobre você conversar consigo mesmo, com os vários aspectos que você tem dentro de si, as várias facetas que o personagem tem, e cada um com uma voz diferente, uma personalidade própria diferente, e como essas coisas conversam entre si e com você como jogador e como personagem, e como isso altera o fluxo da história e as suas ações enquanto personagem. E é muito impressionante como ele parece que tem saídas inteligentes e não forçadas pra tudo que você responde,
de meio como se você estivesse jogando um RPG em uma mesa muito boa, em que o mestre saca o que o jogador fala e meio que se adapta na hora, né, improviso ao que acabou de acontecer. Sem contar que ele faz sistemas de RPG de uma forma muito elegante, você aprender habilidades novas através de um sistema em que você pega um pensamento e internaliza ele, não é tipo um quadro, né, um tabuleiro arbitrário em que você coloca pecinhas que não fazem sentido, não. Você tá mentalizando uma coisa e aquilo vai te adicionar conhecimentos ou poderes novos. E uma coisa muito importante, eu dou muito valor pra humor em texto, em mídia de modo geral. Eu sei que eu tenho um senso de humor meio bobo e meio rio de qualquer coisa, mas eu acho que eu sei reconhecer quando uma coisa é engraçada de um jeito um pouquinho mais inteligente, um pouco mais perspicaz, e fazia muito, muito, muito tempo desde que o jogo me fazia rir. Então, Disco Elysium, ele é um jogo que, além de tudo, ele é genuinamente engraçado. Enfim, Disco Elysium é um RPG muito, muito, muito bom, e é por isso que ele tá no meu terceiro lugar. Ele rebaixou um pouquinho Resident Evil Remake. Comunista! Uhul, comunismo! Eu tô com a minha camiseta de comunista aqui, inclusive. Eu nem posso sair mais na rua com essa camiseta. Disco Elysium. O meu segundo lugar na lista é o jogo que eu achei que até meia hora atrás seria o meu primeiro lugar. Mas não é. Sekiro Shadows Die Twice. Oh, meu Deus, ele não é o primeiro lugar. Eu também tô eu tô tão surpreso quanto você. Eu tô tão surpreso quanto o André, que teve uma reação ali fora da câmera. Por quê? Calma. Primeiro eu vou explicar por que ele é o segundo lugar, por que ele é tão bom assim. Apesar de não ser o primeiro, ele ainda é o segundo, afinal de contas, não é verdade? Todo jogo da From Software que sai, eu sinto que ele é uma combinação de tudo que a empresa aprendeu a fazer até ali. Ela pega o que ela fez antes, refina e eleva a um nível superior. Eu acho que foi assim com Dark Souls com relação a Demon's Souls, com Bloodborne com relação a Dark Souls e com Sekiro finalmente com relação a Bloodborne. Dark Souls 2 e 3 a gente não conta, a gente só não conta. E o Sekiro é isso, ele é a combinação de 10 anos que a From Software trabalhou em cima dessa fórmula. Mesmo o Sekiro não sendo tão próximo de Souls quanto o Bloodborne é, por exemplo, ele não tem a mesma cadência, não tem o mesmo ritmo, né? Tem várias diferenças de gameplay e tal. Ele é assim uma junção, uma mistura, um cozidão de tudo que a From Software fez de melhor até ali. E ele é incrível, ele é uma delícia de jogar. Eu sou vivo de Tenchu, então eu adorei. Por mais que não seja um sistema super ultra complexo de furtividade, andar pelos telhados, se pendurar com a sua cordinha, né, feito o Homem-Aranha ali medieval, feudal, pegar uns inimigos incautos e você engana eles, aí você usa o apitinho, aí você usa o shuriken, aí você usa o leque, aí você usa o escudo, aí você põe fogo e tudo, e aí é muito louco. Você realmente se sente um ninja, um cara muito fodão. E ao mesmo tempo que se sente fodão, você se sente muito frágil durante algumas das batalhas. Pô, a gente falou, vá ouvir o nosso podcast de 6 horas de Sekiro, Dash de Sekiro, um programa muito bom. É, vá ouvir, ele é maneiro de verdade, se você quiser ouvir impressões mais aprofundadas de Sekiro. Mas tem chefes como o Genichiro, como o Ishin, como o Coruja 2, que você se sente realmente um cachorrinho, um filhotinho, indefeso, até que você entende o que eles querem dizer e você vence eles de formas espetaculares. O ritmo da batalha, né, você se apoiar num sistema de parries e de truqueiragens ninjas muito loucas, faz com que isso ocorra de uma maneira mais espetacular, pelo menos pra mim, que tô muito mais ligado, tenho uma familiaridade, uma preferência até muito maior por esse setting japonês. Então pra mim é muito gratificante ter todas essas coisas de ninja, de samurai, de parry e de execução e de macaco muito louco com a espada enfiada na cabeça que ele cai, morre e volta e essa coisa toda louca. Então é isso, eu não vou falar mais do que eu já falei no Dash de Sekiro, tô mais uma vez a ouvir, mas é por isso que ele é o meu segundo melhor jogo do ano. Ele era pra ser o primeiro, mas aí o que aconteceu? Essa semana eu tava no Twitter, e aí eu vi um cara postando um combo vídeo, e aí eu falei, rapaz, é isso. E portanto, desde esse dia, o meu jogo de 2019 é Devil May Cry 5. As pessoas falam em arte em videogame, falando principalmente de história, da arte, né, visual, gráfica, de música, mas eu acho que o aspecto mecânico, ele é tão arte quanto todas as outras coisas. E quando eu vi esse vídeo no Twitter, basicamente um combo vídeo do Dante no modo de treinamento Devil May Cry 5, fazendo um combo muito incrível, usando todos os estilos, todas as armas, voando e pulando e caindo e provocando, eu falei, cara, eu não preciso nem saber fazer isso, mas eu tô tão feliz que existe um sistema de gameplay, um sistema mecânico que possibilite esse tipo de coisa e que alguém pegou isso e levou, estudou e praticou num nível a criar um espetáculo visual que parece estar assistindo um filme do Jack Chan no Turbo com Game Shark, assim. É meio que um espetáculo visual de artes marciais, mas com mais explosão e mais anime. E eu fiquei muito feliz de que isso tudo existe, né? Que existe gente preocupada em criar uma mecânica desse nível, gente preocupada em se esmerar nesse sistema e criar esse espetáculo
espetáculo visual, que pra mim também é muito arte. Mesmo que Devil May Cry 5, Devil May Cry 5 é um jogo muito bom, ele é um retorno triunfal de uma série muito querida, que tava muito tempo voando baixo ali, né, fora dos holofotes. O DMC não é um jogo tão ruim assim, não falei mal do DMC, mas as pessoas queriam o retorno do Devil May Cry clássico, e ele voltou na melhor forma possível, mesmo que eu pessoalmente não tenha curtido muito jogar com o V, que é o terceiro personagem novo do Devil May Cry. Não gostei muito de jogar com ele, mas acho conceitualmente ele muito legal, mas o jogo entregou tudo que ele precisava entregar e mais. E eu acho curiosamente que foi muito bom ele ter saído no mesmo ano que o meu quinto jogo, que foi Astral Chain. Esses dois jogos saírem juntos, não exatamente juntos, mas juntos em 2019, pra mim foi ótimo, porque por um lado, Astral Chain mostra possibilidades dentro de uma série, de um gênero. Ele é bem inovador, ele tem mecânicas novas, ele mostra que, apesar do gênero não ser novo, ele ainda pode se reinventar. De outro lado, Devil May Cry, ele mostra meio que a forma mais pura e lapidada e trabalhada de um gênero. Ele é meio que a perfeição atual, faz sentido isso? Do gênero de character action. Então, eu acho que pra mim, que sou fã, e pra quem é fã de jogos desse gênero, foi um presentão vindo de dos dois lados. I've got a score to settle with that son of a bitch. Devil May Cry. Esses foram os meus top 5 jogos de 2019. Você jogou? Você não jogou esses jogos? Aproveita pra deixar nos comentários o que você achou desses jogos que eu comentei, pra falar dos jogos que você jogou, o que você gostou, o que você não gostou. E não deixe também de assistir os outros top 5, né? Todo mundo aqui do site vai fazer o seu próprio top 5 e depois vamos gravar um podcast falando dos tops. Todo mundo, é muito top. Top é top. Realmente, que loucura, né?